Eu acho que ele tinha falado sobre um sino de ouro gigante, não é? Ah, e que tinha um salto Caralho. também. Isso, e também tinha uma coisa incompreensível escrita na última página do diário. Bem antes de morrer, Nolan Caralho, escreveu um trecho você é enigmático, magoado mesmo. dizendo que ele viu o ouro no olho direito da caveira. É isso. Olhem aqui. Eu tentei juntar o mapa de Jaya que a Robin conseguiu com aquele velho mapa de Skypiea. Tá aqui. Bom, é uma aproximação. Lá vai a nossa navegadora, Mas se meu. juntarmos as localizações daquela casa perto da costa da ilha... Deixa ela trabalhar, filho. Vejam isto. É assim que Jaya se parecia 400 anos atrás. Eita, é uma caveira! É o que parece. E aí? Caraca! Como esperado da senhora... Eita porra! E essa parte toda aqui foi levada? Achei que foi só uma pequena parte. Caralho, arregaçou. Caralho, arregaçou, filha. A correnteza? Caralho. Caralho, achei que a correnteza levou uma pequena parte. Pequena parte é o caralho, filho. Levou quase a ilha inteira. Caralho, mano. O Dodge que ficou lá embaixo assim, olha pro lado. Cadê minha plantação? Subiu, filho. Caralho. Cadê onde eu trabalhava? Subiu. O bar que ficava aqui, alguma coisa que ficava aqui importante pra você. Caralho, mas minha namorada morava pra lá. Já foi. Eita, é uma caveira! Já foi. É o que parece. E aí? Foi todo mundo pro céu. Como esperado da senhorita Nami. Então, quer dizer que o olho direito da caveira é... Uhum. É este lugar. Na verdade, o Noland estava falando sobre o formato da ilha. Mas agora só existe metade dela em lugares diferentes. Então, por isso, ninguém resolveu esse mistério. Entendi. Foi isso que aconteceu. Até Aqui, que faz sentido. Tesouro! Tesouro! Então, E o velho só só vai sair escutando. direto pra esse lugar. Não podemos deixar o navio sem ninguém vigiando. Vamos nos separar em 2 grupos amanhã, tá? Não tenho dúvida. Nesse lugar sem nada existe uma montanha enorme de ouro esperando por nós. Ela vai muito querer ir, mano. Quem é que vai comigo? Já logo fala. Quem é que vai na montanha comigo? Relaxa, bebê. Isso é guerra. Todo mundo se morre, já era. Sacrifício. Se Eu mata. comi pra caramba! Se joga na frente da bala. Amanhã teremos ouro. Isso. Será que amanhã vai fazer sol? É óbvio, a gente tá acima das nuvens. Tá começando a ficar bem tarde. Acho que é melhor apagar o fogo. Ele só vai revelar ao inimigo a nossa posição. Que vem. Idiotice. Tá ligado? Você ouviu isso, Sup? Olha o que é apagar o fogo. Ah. Não é culpa dela. Não seja tão duro, cara. A Robin é uma mulher que viveu na escuridão a vida toda. Ela simplesmente não sabe. O que querem dizer com isso? Pô, é- Que nessa situação a gente tem que fazer uma fogueirona, caraca! O desejo de fazer uma fogueira quando se acampa à noite, mesmo que seja a última coisa que faça, é o que faz de você um homem. Vocês são dois Ah, idiotas. não liga pra ela, ela vive na escuridão. Pegar um pouquinho, vocês já sabem que essa floresta é perigosa. Sei não. Tem sacerdotes aqui, tem guerrilheiros, e mesmo se Duas não tivesse, antas. a floresta à noite Ah, é eles não perigosa. entendem, E você Luffy. pode ter animais selvagens e até monstros Meu chat por não aí. entende. Até monstros. Ilha do céu maldita, ilha do céu Agora. cretina. Agora ele ficou assustado. A pilha de madeira tá boa assim? Vocês vão fazer uma fogueira? Yes, Não se baby! preocupe, senhorita Nami. Os animais selvagens têm medo do fogo. Atrás de você! Tem alguma coisa atrás de você! Relaxa que a gente vai fazer uma fogueira da porra, a gente vai pular por cima dela. Aê, vem pra cá, Chopper. Ele tá falando alguma coisa. Traduz aqui. Ô, estrangeiros, vocês são barulhentos demais! Sossega aí, pô! Vão dormir, seus idiotas! Fala alto pra caralho. Quero dormir. Cara, até os animal querem silêncio Você disse? pra dormir. Falando. Não vem dizer que vocês estão pensando em disputar o território. Vão encarar? Não, a gente foi trazido aqui à força, entendeu?
nosso território. E quem disse que podem ficar aqui de boa e cozinhar? Ai, desculpa. Essa floresta é nossa. As flores, o mato, é tudo nosso. Eu não vou deixar vocês ficarem com o tesouro. Ih, dá uma olhada nisso. A situação piorou bastante. O Ana me deitou um lobo, filho. Coisa. Pera, quem eu? Eu? Nem pensem nisso, companheiros. Vocês não são páreos pra ela. Oh, minha loba maravilha. Você tem um belo soco. Gostei de você. O Chope dublando. Companheiros, vocês não são páreos pra ela. Oh, minha loba maravilha. Você tem um belo soco. Gostei de você. Loba maravilha. Dizer que a Nami já deu um jeito em tudo? É o que parece. Então partiu fazer uma fogueirona pra todo mundo. Loba maravilha. A festança da véspera da caça ao O que é isso? É muito bom. Vocês que fizeram esse suco? Eu quero mais, por favor. Saúde. O ouro vai ser todo nosso. Ouro. Mano, eu falo que o Chopper tem que fazer um livro, velho. O Chopper não, o Soap, velho. O Soap, ele tem que escrever um livro, mano. Ninguém vai acreditar nesse cara, velho. Não, ele tem que meter um livro, mano. Primeiro, ele não vai conseguir descrever tudo que ele viu na Grand Line. Segundo, não, ele tem que meter um livro, mano. Mano, acontece umas paradas comigo que você não vai acreditar. Eles domesticaram até os lobos do céu. Essa é a cena favorita do Oda. Nesse dia, ele deve ter dado muita risada com o que ele mesmo escreveu, velho. Depois que ele terminou esse capítulo do mangá, ele foi dar uma lida assim no que ele escreveu. Ele começou a rir, certeza, mano. Cara, esse dia eu amassei. Não, esse dia eu mandei bem, velho. Que porra! Eles domesticaram até os lobos do céu. Foi que porra é essa que eu escrevi? Eu pensaria na vida e começou a rir, mano, certeza. Ah, o senhor já acordou. Que bom que tá andando. Me desculpe, queria ajudá-los, mas só atrapalhei. Que história é essa, vovô? Você ajudou Você salvou pra caramba, o Chopper. Muito obrigado. Parece que salvou o Chopper e o nosso navio. Valeu. Imagina. Ainda tem ensopado. Aceita um pouco? Não, eu agradeço, mas temo que não possa agora. Oi, você acordou, velho? E a musiquinha? Pela ajuda, hein? Bora dançar. Bora dançar, Cavaleiro do Céu. O cego facho, você é o médico. E aí, fala, velho. E a senhorita Conis, como é que ela tá? Sim, Festa na floresta com os lobos. Casa, não se preocupe. É sério? Ai, que maravilha. Eu tava preocupado. Bom, os dois estão a salvo, Zeba! Vamos Mas eles estão fazendo uma maracutaia lá pra encher o saco, viu? Pra salvar vocês. Joga o Choco pra cima. Eu ouvi o que vocês estavam falando há pouco. Então o nome desta ilha antes era Jaya? E suponho também que vocês não Ele saibam conhecendo mais por que este lugar é conhecido como Terra Sagrada. Eita porra. Para vocês, gente do Mar Azul, a Terra aqui pode lhes parecer uma coisa normal. É, isso é verdade. Eu entendo. Mas isto é algo que normalmente não existe no céu. A nuvem Povo dando insular spoiler pode que o até Peach não vai criar uma entender, planta tomar no viva, cu. Mas não pode criar vida. Plantas e terras não são encontradas naturalmente. Dá bem, Mud! A
que ele falou? nuvem insular pode até criar uma planta viva, mas não pode criar vida. Plantas e terras não são encontradas naturalmente no céu. Tá sem mods? Mentira, que eu tenho uma caralhada de mod ninguém. Entendeu? Vai usar dos tubarões? Ui, eles são fortes pra chuchu. É o que tem, né? Isso eu te garanto. Então, Chopper, tem uma coisinha que eu queria te pedir. Pode dizer, conta comigo. Eu faço qualquer coisa. Depende. E aí, maravilha? Maravilha! Assim que se faz da selva! Tu vai ser a isca, mano. Eu vou ser A isca. Sabe aqueles tubarões do céu famintos? Eles vão tentar comer você! Eu vou ser isca. Mano, o Chopper é tão fofinho que eu não tenho nem coragem de colocar ele como isca, mano. Oh, não, mano.